que é a Revolução Steinwehrista. Após essa pandemia, quando me libertar dessa prisão fria, quero desaprisionar muitos passarinhos e aprisionar muitos coronéis. Quero olhar na cara da corrupção que sangra, cutucar nesse corte que nunca estanca, inflamar essa ferida no cascalho, escancarar nossa fragilidade social, a deficiência da saúde que persiste, a democracia que não existe, a ganância pelo capital, isolamento de classe social, a fome esfomeada, a agricultura desamparada, a informalidade do ambulante. Vou anunciar tudo no alto-falante. Esse desastre econômico que sucateia os investimentos escoados pelo ralo. Não me calo com o peso desse calo. Ambiente sempre ao meio, educação fatias para rapelar. Após essa pandemia, quero desenferrujar os sorrisos e lubrificar os gritos de protestos. Deixa que dizem que não presto. Quero mastigar bem mastigadinho, ruminar devagarinho cada caldo quente de coronel. Esse gole de carquejo, esse amargo beijo. Encarar esses senhores de gravatas, sem chapéus. Depois fazer de cada paletó de linho branco, pano de chão. Torcer toda a sujeira, espanar toda a poeira para dentro das conchas do Planalto. Entrincheirar os senhores da ganância e encurralar todos no palácio. E dizer, mãos para o alto, aqui quem fala é o povo. Sou livre, livre, ouviu? Não viverei escravo desse sistema, não jogarei seu jogo, coronel. Sua patente não passa de um bilhete de papel. Não me curvarei diante de sua compostura escura. Para sua ditadura sou um balde de água fria ou bacia. Sou a ira do povo na tomada da Bastilha. Sou um líquido salgado que cerca a tua ilha. Seco, sou seco que reduz seu território. Sou notório, o caminho estreito, o beco. O grito que ecoa no teu ego cego, manifesto. Eu, revolução, no campo ou na cidade. Sua igualdade, justiça, fraternidade. A dor interminável que desconstrói teu discurso arcaico, sucinto. Eu, revolução, revolução. Em cada gota de lamento, parlamento. Sou feminina contra a tua nobre nobreza. Sou de fé, menina. Sou francesa. Hoje eu não sei mais se há distância que separa as pessoas, mas sim a frieza, a falta de diálogo, aquela indiferença, aquele tanto faz. Isso sim é o que realmente pode distanciar as pessoas.